Isso aqui é pra quem gosta, papai. Viu? Saí de casa às 10 horas da manhã. Aí, ó. É quase 1 hora da tarde, no meio do mato. Abrindo vareda pra vir à noite. Só quem é caçador raiz que faz essas coisas, amigo. Cuida. Só vou chegar em casa lá para as 3 horas da tarde. Viu? Cachorro por aí quente e água por aqui não tem. Vou descer agora lá pro outro lado, que já tem a barragem. Para eles beber água, tomar banho. O triga da febre, se trigando direto. Caruá, tudo de tudo. Tá nega. Tudo cansado, cuida.